Senhores telespectadores, o nosso programa de hoje vai ser sobre Viriato. Ninguém sabe de onde era o Viriato. A única fonte romana que se refere a isso diz que era da Lusitânia, do lado do mar. Calculamos que tenha nascido, enfim, na parte lusitana, que hoje é portuguesa, que é a questão do lado do mar. Mas nada se sabe. A naturalidade de Viriato, que é reivindicada por muitas terras, por cabanas de Viriato, por exemplo, na Vera Alta, por Folgozinho também, em Espanha uma grande estátua, em Zamora. Bom, e não sabemos. Quando a gente não sabe as coisas, é melhor não as inventar. Viseu tem muitas probabilidades, se não foi em Viseu, foi assim numa serra, numa terra de guelas, no meio de montanhas, um berço de montanhas impressionante, como é Viseu. Pode não ter sido, mas não podemos afirmar, porque não há nenhuma prova. Uma outra estátua de Viriato, que toda a gente vê e ninguém conhece, está no cimo do arco da Rua Augusta, em Lisboa. Uma câmara pensou escolher os quatro maiores portugueses de todos os tempos e pôs lá o Viriato, Nuno Alves Pereira, Vasco da Gama e o Marquês de Pombal. Bom, é que não estão lá tão em cima que a gente não os vê. E quanto ao retrato do Viriato, não merece a mínima confiança. Os lusitanos foram considerados, durante muito tempo, como os portugueses de antigamente. Nós, portugueses agora, somos os descendentes dos lusitanos de outrora. Bom, esta opinião é do Renascimento, por isso nós, portugueses, chamávamos os lusíadas de lusitano. Depois foi posto em dúvida e disse, não, isso não é verdade, porque a Lusitânia apanhava realmente um bocado de Portugal, sem dúvida, mas não apanhava outros bocados. Do Douro para cima já não era Lusitânia. Do Tejo para baixo já não era Lusitânia. Esta parte central entre Douro e Tejo, e depois prolongando-se pela Extremadura espanhola, isso é que era a Lusitânia. Portanto, uns portugueses são descendentes dos lusitanos, outros não. Está bem, é certo, isso é certo. E passou a ser ridículo dizer que a gente vem dos lusitanos. Em todo o caso, a maior parte do país, do Douro ao Tejo, era ocupada por um povo a quem os romanos chamaram a mais forte das nações ibéricas. Um povo com uma cultura própria, um povo com uma extrema energia e valentia, um povo que durante anos defendeu-se contra a intromissão dos romanos, um povo que deu o que falar, pouco ficou célebre pela sua valentia. Esse povo eram os lusitanos. O que a gente sabe dos lusitanos é pouco, deve dizer que é pouco. É o que os romanos escreveram. Como os romanos andavam em guerra com os lusitanos, muitos autores deixaram notas. Mas essas notas têm que ser lidas com muito cuidado. Por exemplo, um escritor diz que eles alimentavam-se de bolotas. Durante 3/4 do ano, o que comiam era pão de bolota. A bolota era pulverizada numa mão manual. A mão manual era uma espécie de grandão de farinha. E as mulheres passavam o dia a esmigalhar a bolota, Depois aquilo fazia um pó, e esse pó era amassado e ao forno, e era o que eles comiam. Ora, isto é parcialmente verdadeiro, e os romanos impressionaram-se com isso, porque eles, os romanos, comiam pão de trigo, mas não é inteiramente verdadeiro, porque todos eles dizem que os lusitanos eram um povo de pastores. Ora, um povo de pastores alimenta-se do leite e do queijo, fundamentalmente, e muitas vezes também da carne. Outras vezes não é obrigatório. Há povos de pastores que não abatem as reses. Há outra nota que eu acho muito curiosa,
diz que nos combates atiravam sobre as tropas cortiços de abelhas. É claro, as abelhas ao serem atiradas saíam do cortiço, espalhavam-se e iam morder na cara e no corpo de um exército maior que seja, foge um enxame de abelhas. Está bem, é possível. Agora, se havia cortiços para atirar como se fossem bombas, também havia cortiços para dar mel. O mel é um dos mais antigos e prestigiosos alimentos do mundo. No túmulo do Tutankhamon, que é um faraó do Egito, mais de 1000 anos antes do Viriato. O Tutankhamon é do século 13 antes de Cristo. Apareceram taças com mel que estava perfeitamente em condições de se beber. Parecia ter dado hoje. Quer dizer, o mel é um produto incorruptível. Ao fim de 1000 anos ainda está comestível. Além disso, é da cor do ouro. Como o ouro é incorruptível. O ouro é um metal que nunca enferruja, nunca oxida, nunca desaparece. Também o mel é um alimento com essas características e é da cor do ouro. Isso levou os antigos a ligar a ideia de mel à ideia de eternidade. Quem bebia mel, ou bebia eterno, ou pelo menos durava muitos anos. Olha, o patriarca da medicina de todos os tempos, que é o Hipócrates, um grande grego que viveu na Ilha de Cós, dizia que quem quiser viver mais de 100 anos deve beber mel, que ele próprio fazia. E é verdade que ele durou mais de 100 anos. Eu não bebo mel, também tenho quase 100 anos, mas a verdade é que esta lenda, este prestígio do mel durou durante toda a antiguidade. Portanto, é quase certo que da dieta dos lusitanos fazia parte o mel, fazia parte o leite, fazia parte o queijo. Bom, era uma dieta muito mais rica. Também a ideia de que eles viviam só lá nos castros, no cimo dos montes, apertados com aquelas muralhas e não saíam dali, não para rapinar, também não é verdadeira. Também não é verdadeira. Porque no cimo de um castro ninguém pode ter um rebanho. O rebanho anda no val úmido, onde há pastagens. E os pastores andam atrás do rebanho. Portanto, não é verdade que estivessem lá em cima fechados. E essa ideia que os romanos também têm, de que era um povo de salteadores, vem daqui. É que realmente não havia fronteiras, não havia limites. Havia os rebanhos de uma tribo, havia os rebanhos de outra tribo. O rebanho agora ia passar num sítio que uma tribo considerava dele. Claro que eles estavam, atacavam, ou então roubavam animais. Em todos os povos pastores há esses conflitos, os conflitos permanentes. Bom, qualquer vez os romanos, com esse pretexto de que eles andavam sempre em lutas, é aqui que começa a história de Viriato, no ano 150 a.C. Um pretor romano, um governador, mandou dizer às tribos lusitanas que eles precisavam de terras melhores, terras boas para lavrar e agricultar, e portanto, convocava-os para comparecerem todos em três locais marcados, para ele fazer uma distribuição de terras boas. Bom, naturalmente, os lusitanos vieram todos. Se a mim me disserem que vão distribuir terras boas, eu também lá vou. Mas o pretor romano, que era o Sérgio Sulpício Gálaber, tinha mandado comparecer também as suas poderosas legiões que estavam à volta. E, a um dado sinal, as legiões desembainharam as espadas, caíram sobre a multidão desarmada dos lusitanos e fizeram um massacre medonho. Medonho. O sangue correu arroz. Bom, é claro, enquanto matavam e não matavam, alguns fugiram, muitos fugiram daquele horror, e a ideia da traição romana espalhou-se por toda a Lusitânia. É nessa altura, 150 a.C., que há uma resistência organizada dos lusitanos
àquele povo que os tinha atraído a uma cilada traiçoeira e mortal. Dos fugitivos, um deles chamava-se Viriato. Era um homem que tinha imenso prestígio entre todas as tribos, e as tribos agora estão unidas por um sentimento unânime contra os traidores romanos. Querem todos vingar-se. E é esse movimento que o Viriato utiliza para reunir as tribos, fazer um exército e começar a fazer uma guerra a Roma. Essa guerra durou 11 anos. Sabemos porque Viriato foi assassinado no ano de 139 a.C. Não estranhem, primeiro 150 e depois 139, porque os anos da era antes de Cristo são a descer. 150, depois 149, 148, 147, porque é antes de Cristo. Bom, no ano 139 ele é assassinado. As condições desse assassinato têm sido um horror. A história foi esta: o Viriato compreendia que não podia viver em guerra toda a vida. Ninguém pode viver em guerra toda a vida. Era preciso encontrar uma solução de paz, de maneira que romanos e lusitanos pudessem conviver sem se matar uns aos outros. A guerra é sempre um mal, e já o Viriato assim o entendia. Então escolheu três colaboradores particularmente qualificados e da sua completa confiança. Teve umas reuniões com eles para os mandar ter com o governador romano a fazer uma proposta de paz. Esses três emissários da completa confiança do chefe Viriato aproveitaram uma das reuniões de trabalho em que estavam sozinhos com ele, puxaram das suas facas e mataram Viriato. Correram ao governador romano a dar a boa notícia: já matámos o Viriato. Alvíceras. As alvíceras eram um prémio, uma recompensa que se recebia quando se dava uma boa notícia. Bom, e eles davam a boa notícia de ter morto o principal inimigo de Roma, portanto pediam alvíceras ao governador. As alvíceras que o governador lhes deu foi mandá-los matar imediatamente e mandar expor os cadáveres publicamente para toda a gente os ver, com esta legenda: Roma não paga a traidores. Ficou assim a ideia de que os três mais expressivos traidores da nossa aurora histórica seriam esses três assassinos, que eram Audax, Ditalco e Minuro. Bom, mas hoje sabe-se que o Audax, o Ditalco e o Minuro não eram lusitanos. Eram da Bética. A Bética é a região do sul de Espanha, regada pelo rio Betis. O Betis chama-se hoje Guadalquivir. Portanto, aquelas regiões de Huelva, Cádiz, Sevilha, aquela região toda que tinha uma civilização muito brilhante, a civilização tartéssica. E estes três homens eram tartessos. Bom, devo dizer que isso responde a uma dúvida posta por certos escritores que eu li agora. Então, porque é que o Viriato tinha lusitanos, porque foi usar estrangeiros numa coisa de tanta responsabilidade, de tanta confiança? Há uma razão. É que os béticos, os habitantes da Bética, sabiam ler e escrever. Tinham um alfabeto que nós hoje não sabemos decifrar, mas sabiam ler e escrever. Tinham uma civilização bastante brilhante. A oravezaria deles é notável, é extraordinária mesmo. Há muitas coisas da civilização tartéssica que chegaram hoje. Olhem, por exemplo, a dança de Sevilhana. Essas danças sevilhanas, já eles as dançavam. Sabemos isso por desenhos que ficaram. Até o traje, aquela peineta
de que as espanholas põem para levantar o cabelo, isso aparece já nas mulheres da civilização tartéssica. Bom, portanto, essa gente sabia ler e escrever e agora compreende-se perfeitamente. Viriato, para negociar um tratado com Roma, precisava de colaboradores que soubessem ler e escrever. Não se pode negociar nada sem ler nem escrever. E escolheu, portanto, estes três homens, Audax, Ditalco e Menuro, que não eram lusitanos e que aproveitaram o ensejo para matar o seu chefe e pedir a recompensa disso. Bom, a verdade é que ficou na história o dito do governador romano e ficaram os três nomes dos três assassinos como realmente símbolos da traição mais abjeta. As pessoas de hoje esquecem muitas vezes que os guerreiros lusitanos nessa guerra tinham aliado os cavalos lusitanos. Eram rápidos, eram resistentes, eram melhores que a cavalaria romana. E isso tem a ver com os êxitos que eles alcançaram nessa guerra. Atrás de mim podem ver quatro estátuas de porcos, porcos bravos. Eles prestavam um culto, isto era realmente, fazia parte da sua religião. Bom, agora, custa-me a crer, quem ligava tanta importância ao porco não aproveitasse as suas extraordinárias qualidades alimentícias. Tantos porcos, enfim, e depois não iam comer carne de porco, também não é possível. Vim fazer este programa no Museu Nacional de Arqueologia em Lisboa, aqui em Belém. É um dos principais museus portugueses. Em todo o caso, este museu está aqui desde 1900. Deve-se a José Leite Vasconcelos, que tenham conseguido pôr aqui o museu. Era nessa altura ministro das Obras Públicas, o Dr. Bernardino Machado, que depois foi Presidente da República. Era então ministro da Monarquia. E foi ele quem estabeleceu, por uma questão de simbolismo, a ideia era pôr aqui a história do homem português, desde as suas primeiras origens até ao dia de hoje. Bom, e veio para aqui o museu há 109 anos. Bom, simplesmente, em 109 anos, as coleções foram aumentando, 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 e hoje é evidente que não cabem cá dentro. Milhões de peças estão arrecadadas nas reservas. Olha, estão nas reservas duas peças extremamente importantes sobre os lusitanos que eu pedi para trazerem lá acima à sala do tesouro, porque são únicas. É uma espada igual à de Viriato, uma espada, uma falcata, e é um capacete, capacete de guerra, igual aos que eles usavam nos seus combates. Peças mais significativas do armamento lusitano, do armamento castrejo, chama-se castrejo porque viviam em castros, é este capacete. Isto é um capacete. Apareceu em Monfortinho e tem uma curiosidade. Ainda é um capacete de bronze. A civilização dos lusitanos situa-se entre o bronze e o ferro. O ferro já foi trazido pelos celtas, é uma contribuição celta, muito importante, o ferro, mas antes disso era o bronze que se usava. Este foi usado e tem aqui até o vestígio de uma espadeirada, quer dizer, andou em combate e chegou até hoje. É o único capacete lusitano que chegou até hoje. Isto é
uma arma própria dos lusitanos, mas esta já é de ferro, é a falcata. A falcata tem esta curva, uma curva assassina. Isto é para bater no pescoço e cortar cerce o pescoço. É uma peça de ferro. As peças de ferro são muito menos frequentes que as de bronze, porque o ferro é destruído com o tempo e o bronze não. É a falcata, a única que chegou até hoje. A arma que depois desapareceu, os romanos não usaram isto, isto era para cortar cerce a cabeça. Repito, estas duas peças que são tão interessantes não estão em exposição permanente. Estão guardadas lá embaixo, numa sala chamada sala seca. É uma sala com todos os cuidados para que a umidade não corroa os metais. E não são expostas por uma razão. Não há espaço nem há verba. Este museu está aqui há 109 anos. Todos os anos entram peças novas. É claro, o museu está a rebentar pelas costuras. E a solução é ir empilhando lá embaixo as reservas, peças e peças, umas grandes, outras pequenas, mas tudo quanto se refere à arqueologia que apareça, vai-se acumulando lá nas salas de baixo, enfim, onde dizem que há milhões de peças, milhões, claro, entendendo por peças, mesmo os fragmentos cerâmicos, coisas pequenas. Bom, é urgente, urgente fazer um museu, um grande museu do povo português. Um museu em que desde os primórdios, desde as primeiras manifestações da vida humana, até ao dia de hoje, se possa ver como este povo evoluiu, atravessou a história, chegou ao dia de hoje. Quem mal preza o seu passado, mal prepara o seu futuro. É urgente fazer um grande museu arqueológico nacional. Eu bem sei que aqui são os Jerónimos. E os Jerónimos, enfim, são um edifício histórico com um simbolismo incomparável. Mas é preciso espaço. Fica aqui o meu voto para que em breve haja realmente meios económicos, meios técnicos para instalar um grande museu do povo português.